Isaac, falando mal do Isaac. Não, vamos lá. Estamos com você. Nossa, mistura, hein? Para aí. Não, vai ficar. Vai ficar louco. É boa, hein? Mostra tudo, então se pode. Sou assessora agora, hein? Tô olhando aqui. Sentado. Amanhã tá tenta aí pra aparecer a fenda da perna. Qual é o nome dela? Yasmin. É de São Paulo? Vai na caixa. Nunca participou de concurso? Ela? É. Já? É mais com meia. Uma das torcidas, ela foi eleita. É o mesmo, só que... Eu tenho dois.